Eita! Eu ganho uma espada, pô! Que Olha lá, fica tipo. Então, Drank, você que não tá vendo, fica uma adara gigantesca atrás de mim, tipo, com as asas, e fica com uma espadão na minha mão. Ó, o muito perfeito do da hora. Shisui também, ó. Ó, o do Shisui fica com a. Será que o Caraca! do Sas ganhou o arcão? Não sei não. Gente, como vocês viram no começo do vídeo, eu mostrei um trecho do vídeo do Inê, onde supostamente apareceu um Susanos no meu inventário, só que fica invisível pra mim, então eu não consigo ver, tá ligado? Prova disso que eu vou provar pra vocês é o seguinte, cara, antes disso, vocês estão vendo no meu inventário, o que eu tenho atualmente são isso daqui, ó. Luz chakra, nem meu Sharingan, até meu Sharingan eu perdi, velho, tem uma ideia. Tá ligado? Então deixa eu fazer um negócio aqui bem importante, que é o quê? Eu vou vir aqui nesse baú, ó. Vou vir aqui nesse baú. Vou botar meus itens atualmente. Deixa eu tirar minha armadura aqui. Deixa eu tirar minha armadura, boa. Meu Deus do céu, vai. Deixa eu guardar tudo isso aqui, tá ligado? Eu vou fazer o quê? Eu vou mostrar, eu vou dar barra function, tá ligado? E vou mostrar todos os itens pra vocês. Calma. Olha, quando eu dou barra function aqui no servidor, o que que eu recebo? Eu recebo esses modos, tá ligado? Só que fica invisível, ó. Fica invisível. Tá ligado? Eu só usei o barra function agora pra vocês verem que fica invisível. Eu não sei como que apareceu esses Susanos no mar no meu negócio, tá ligado? Mas fica tudo invisível, ó, isso aqui, ó. Aí deixa eu pegar esse Susano aqui, ó. Deixa eu dar um exemplo, ó. Calma aí. Como é que faz aqui? Aqui, ó. Susano. Deixa eu pegar esse aqui, ó. Se liga, ó. Aqui, ó. Se liga, Itachi Susano 2. Ó, como é que fica? Fica invisível pra mim, não consigo ver. Tá, então já que eu peguei esse modo, deixa eu pegar isso aqui. Eu vou dar barra clear. Vou dar barra clear. E ó, inventário limpado, tá ligado? Vou dar um barra kill também pra vocês terem certeza que eu não tô roubando. E é isso, tá ligado? Vou pegar meus modos todos ali no baú, tá ligado? Eu não tô roubando, gente, não tô roubando. Nem, não adianta falar que eu tô roubando porque eu não tô, velho. Eu sei que eu não tô, tá ligado? Ah, para, eu não, nem sei como é que. O Kras também falou que fica invisível pra ele. Mas enfim, vamos pegar ali os pão. E vamos matar ali, porque eu preciso fazer meu Sharingan, velho. Tem muita gente falando que eu tô roubando, mas eu não, mano. Tá ligado? Eu sei que eu não tô roubando. Tá ligado? Eu sei. Deixa eu só fazer um negócio aqui, calma aí. Aqui. Então, gente, vamos começar matando esses bichos aqui, que são os Nukenis, tá ligado? A gente vai morrer até pra um, velho, falando nisso. Vou morrer até pra um, boa. Mano, simplesmente, eu tava gravando e meu vídeo não gravou, então eu vou ter que refazer tudo que eu fiz, gente. Então, mano, vamos lá de novo, velho. Eu fiz o seguinte, cara, no meu vídeo, ó. Eu peguei isso aqui, meu baú. Então vou ter que pegar meus itens todos, tá ligado? Pra mim poder ir pro ataque de novo, tá ligado? Eu tenho aqui esses itens guardados. Vamos pegar isso aqui. A gente tá sem modo, então a gente precisa de um modo. Aqui, isso aqui é um novo negócio que o pessoal fez na vila, tá ligado? Então vamos ver se a gente tem algum modo, porque, ó. Opa, tem um cara aqui, ó. Mas aqui fica o quê? Que não sei o que que fica. Aqui tem minérios. Minérios sai da frente. Ah, não. Vem aqui, vem. Vem. Vai ser combado. Ah, não. Não vou morrer pro cara desse, né, velho? Eu não vou morrer pro cara desse, né, velho? Aí, enfim. Bloco de construção, comidas e é isso aqui, mano. Então, mano, aqui eu vou ter que pegar um Mangekyou Sharingan do Madara, mano. Muito obrigado quem deixou esse Mangekyou aqui. Então, ajudou muito. Vamos vir aqui e vamos fazer o seguinte, cara. Vamos vir aqui e pegar esse. Ah, a gente já pegou o que tem. Tá, vamos pra farm de Zetsu, não, aquele negócio ali na frente. Que aquela farm vai ajudar nós a pegar mais modo, né, velho? A gente precisa alcançar logo o Inê, porque eu não quero ficar pra trás, né, velho? Eu quero pegar logo o modo dele. Ah. Deixa eu ver o que tem aqui pra me pegar. Calma aí. Vem aqui. Ó, aqui. Ah, mano, eu acho que quando eu bato na cabeça desse pessoal, eles morrem mais rápido, velho. Ah, não, não caí aqui dentro, né? Não caí no mar de monstro, né, velho? Ó. Vamos. Mano, eu preciso muito desses modos, porque esses modos vão ajudar nós a ficar forte. Taço, velho, eles vão dar bastante de nano chakra pra gente. Então só vamos, velho. A gente tem aqui já 10, 12 chakra. Então dá pra gente fazer o quê? Deixa eu ver. Não sei também. Opa. Vem. Vem aqui. Boa. Vamos. Nossa, mano, a gente tá acabando com esses caras muito fácil, velho. Muito easy. Nossa espada já tá indo pro beleléu. Vem aqui. Vamos, bebê. GG. Ó, tamo aqui com esses. Deixa eu pegar esses chakra. Vou pegar aqui também. Nossa, GG, velho. Tamo aqui rapidão. Já quebra aqui. Opa. Vamos ficar aqui exatamente com. Nossa, a gente vai ficar. Nossa. Vem cá, deixa eu fazer isso aqui, ó. A gente tá com isso aqui, ó. Vamos ver. Aí, 7.
Nossa, nossa, ele é muito bom. Deixa eu ver isso aqui, ó. Aqui, ó. Ah, não vai dar. Não vai dar. Nossa, a gente vai ficar com 23 chakras. Não, com 22 chakras a gente já pode fazer o quê? Ah, dá pra fazer o modo 100 pulo do Hashirama. Se pá. Opa, nossa, Drank, manda muito, velho. Deixa eu ver. Deixa eu ver se eu consigo fazer o modo 100 pulo do Hashirama. Eu acho que não. Deixa eu ver. Então é com o Giga Chakra. Giga Chakra faz como? Deixa eu ver. Preciso de 8. Ah. Preciso de... Nossa! Não. Eu não fiz uma coisa dessa. Tá? Então não vai dar pra fazer só... Vai dar pra fazer só 2. Então com o Giga Chakra a gente faz o modo Senju do Hashirama. E fica suave, tá ligado? Então eu tenho mais uma proposta. Eu tenho mais um negócio pra matar ali no canto, ó. Ali no cantinho. Então vamos matar aqueles... aqueles essas cambadas aqui, ó. Vamos aqui, ó. Ó. Vamos. Vamos, Drancão. Vamos, Drancão. Vamos. Vamos aqui. Vamos cair no problema. Vamos cair no problema. A gente tem que aproveitar essa espada ao máximo, velho. A gente tem que aproveitar essa espada ao máximo. Porque ela já tá acabando. Tá ligado? Então vamos. Vamos, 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 vamos. Ó. Quando acabar ela, ferrou muito. Porque eu acho que eu só tô com uma de pedra no inventário. Então acaba que vai ferrar muito a gente. Tá ligado? Ah, não. Tô com uma de ferro no inventário, eu acho. Vai ser bom. Deixa eu vir aqui. É. Vai ser bom porque, tipo, vai... Nossa senhora, vamos, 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 vamos. Vamos aqui. Tá quase acabando, velho, tá quase acabando. Vamos aqui, rapidão. Ó. Nossa, já... a gente ia acabar esse... a gente ia acabar a espada junto com o negócio. Ó. Falta um. Aqui, ó. Aqui tá ela. Vem. Boa. Vem aqui você. E fica... tranquilo, velho. Quanto está chakra? Exatamente 60. Nossa, 2 pack, velho. 2 pack, mano. Deixa eu sair aqui rapidão. Vou sair aqui, ó. Deixa eu quebrar aqui. Eu vou botar esse bloco aqui, ó. Vem aqui. Aqui. Isso aqui. E vamos esperar esses negócios aqui voltar de novo, tá ligado? Quando voltar, tá ligado? A gente vai estar muito forte. Então vamos fazer o que? A gente tá com esse chakra aqui, ó. Dá pra fazer isso aqui. Tá ligado? Vamos fazer isso. Com isso a gente vai mais um. Fica suave, ó. Vem aqui. Ó, 17. Nossa, vai dar certo. Nossa. Ah, tem nano chakra no baú ali. Eu tinha visto, vai ser muito bom. Aqui, eu acho que fica pra cá, ó. Aqui, ó, tem. Nossa, a gente vai ficar com mais uns 20 pack. Mais uns 20 chakra, velho. Vai ser muito bom pra gente, tá ligado? Fazer isso aqui, ó. Opa, fiz merda. Vamos. Aqui. E. Não. E aqui. E aqui. Boa. Aí agora, dá pra fazer isso aqui, ó. GG. Faltou um. Faltou um. Então com esse um, dá pra fazer isso aqui, ó. Ó. 3. 4. A gente vai ter 5, então no próximo episódio, modo 100 pulo do Hashirama, beleza? Mas gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe, deixa seu like, se inscreve aqui embaixo que é bastante importante. Dê um like, manda um beijo, até amanhã, zoom, e aí, sim, fui, tchau!